mel, tua boca tem o mel e melhor sabor. Estamos juntos, Rio Grande do Sul, vamos com tudo. Velho, você vai trocar uma ideia com o Denilson aí? Depois tu... Vai trocar uma ideia com o Denilson? Como é que é essa relação? Vou jogar com ele. Não tem, hoje não tem jogo contra, não tem nada. Apesar, nunca teve, tá ligado? A minha questão com o Denilson sempre foi numa esfera muito além da amizade. A gente sempre teve um carinho, um amor e um respeito muito grande. Ele é um grande profissional, um grande jogador. Respeito muito ele. Que eu possa fazer um gol junto com ele, a gente possa marcar aí pro Rio Grande do Sul. E vai ter carrinho, essas coisas, não? Não, não tem. Eu sou atacante, eu não jogo na defesa. Esse reencontro com o Bela aí, brincadeiras à parte. Tá suave agora, pai. Se fosse alguns anos, irmão. Caiu, então. Se fosse alguns anos, ia ser estreito. Mas agora, pai, é abraço, é sorriso, é pagode. Agora tá tudo certo.